Olá, eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Recanto da Prece e também da TV Nova Luz, um centro espírita virtual. Nossa reflexão de hoje é do livro Sinal Verde, psicografia de Chico Xavier pelo Espírito de André Luiz. O capítulo é o capítulo 20, Obstáculos. Diante dos obstáculos, fazer o melhor e seguir para a frente. Sempre desapontamos alguém, e sempre alguém nos desaponta. Assim como nem todos podem habitar o mesmo sítio, nem todos conseguem partilhar as mesmas ideias. Nunca explodir, gritar, irar-se ou desanimar, e sim trabalhar. Depois de um problema, aguardar outro. O erro ensina o caminho do acerto e o fracasso mostra o caminho da segurança. Toda realização é feita pouco a pouco. Nos dias de catástrofe, nada de cólera ou de acusação contra alguém, e sim a obrigação clara de repormos o comboio do serviço nos trilhos adequados e seguir adiante. Quem procura o bem, de certo que há de sofrer as arremedidas do mal. Plantar o bem através de tudo e de todos, por todos os meios lícitos ao nosso alcance, compreendendo que, em matéria de colheita, Deus pede tempo ao homem. O homem deve entregar o tempo a Deus. Obstáculos, né? Todos nós deparamos com obstáculos, sempre. Porque sempre podemos desapontar alguém e sempre alguém pode nos desapontar. Mas como nos orienta André Luiz, devemos sempre fazer o melhor e seguir em frente. E se depararmos com alguma situação desagradável, ouvindo ou até mesmo presenciando, devemos nos afastar, respirar, contar até 10 e fazer uma prece. Nunca explodir, gritar, irar-se ou desanimar, e sim ir trabalhando nessas situações com muita calma, né? Porque como ele diz mesmo aqui, ele fala aqui, né, que toda realização é feita pouco a pouco. E a gente sabe, né, a natureza não dá saltos. E como dizia São Francisco de Assis, a gente pode começar fazendo o que é necessário, depois o que é possível e, de repente, estaremos fazendo o impossível. Vamos tentar, vamos procurar, né? Sempre quando depararmos com alguma situação desagradável, nos resguardarmos, né? Ir para um cantinho, né? Elevar os nossos pensamentos, fazer uma prece. É fácil? Não. Mas lembre-se da frase de São Francisco. A gente vai fazendo o que é possível, vamos devagar e vai chegar um dia que faremos isso naturalmente. Não custa tentar, não é mesmo? Que Deus nos abençoe e ampare sempre. Muita paz para todos nós.